early access sale starting Tuesday at Brandon Store Day of the Season at iHeartRadio.com/festival. This September, let's get together again to make music history. We'll see you in Las Vegas at our 2021 iHeartRadio Music Festival. Essa é a forma que eu gosto de fazer, galera. O meu estomavaca. Eu gosto de fazer dessa forma, pra mim funciona bastante. Eu já faço assim já há muito tempo. E facilita bastante a minha vida no palco. Eu tenho mais. Eu consigo segurar o ar mais tempo. Eu consigo segurar a pose mais tempo sem ter a exaustão. Né? Então eu sempre faço todos os dias pelo menos 5 a 10 minutos pra estar me ajudando na questão da desenvoltura no palco. Né? Vocês podem ver que quando eu respiro e solto o ar, eu procuro não deixar dilatar o estômago, né? Eu procuro tentar segurar ele o máximo possível. Você tem que evitar, até porque eu não faço abdominais, né? Mas eu aprendi a controlar o diafragma, aprendi a respirar durante o treino, aprendi a não deixar o meu estômago ficar dilatado, mesmo durante o dia, sem usar a cinta. Então isso me dá uma postura muito melhor e me deixa com o abdômen com uma qualidade melhor. Eu aprendi a respirar durante o treino, aprendi a respirar durante o dia e controlar o meu diafragma.